Você está me dizendo que nenhum dos nossos espiões voltou? Nuzod chegou e precisamos de respostas. Estamos fazendo todo o possível. O mensageiro Magni está a caminho com um novo conselheiro. Ele diz ter novas informações. Pela luz, um novo conselheiro. Rajon. Anduin, há quanto tempo? Bah! Dragões! Eu imagino que eu mereci isso. Ah, você merece muito mais. O meu pai está morto por sua causa. E meu pai está morto por causa dos deuses antigos. Guri, ele veio nos ajudar. Beltarion, o guardião da terra, já foi o protetor de Azeroth. Mas Nuzod levou uma mente nobre à loucura. E agora meu pai é lembrado apenas como Asa da Morte. E, como não tenho a menor intenção de sofrer a mesma sina, andei estudando como evitá-la. Apenas me diga como me preparar para o ataque. Nossas tropas... serão inúteis. Nuzod atacará aqui. Ele vai manipular emoções, fazer as pessoas agirem contra a própria natureza. Vocês não poderão confiar nos próprios sentidos, memórias, amigos. Afinal, o que é real se nossa percepção não for confiável? Anduin! Você não vê, velho amigo? O jogo já começou. Muito bem, conselheiro. Diga-nos como detê-lo. Circuito estabelecido. Restaurando energia. Erro. Forja operando a 37% de eficiência. 37? Com esse miche, não dá para proteger a Azeroth. Afirmativo. Fontes de energia adicionais necessárias. Iniciando busca por alternativas adequadas. Aguarde. Parece que nosso trabalho ainda não terminou, camarada. Sabemos pouco sobre os Amatet. Além de que, eles creem ser os únicos defensores das obras dos Titãs. Aos olhos deles, todos os outros estão corrompidos pela maldição da carne e são inimigos dos Criadores. É imperativo que eles sejam mantidos longe da Forja. A oeste, outra ameaça. Monstruosidades terríveis emergiram das areias e estão se reunindo às multidões. Nós suspeitamos que venham de Ankirar. Mas elas não parecem com nenhum Kirage, nem Silitidium, que tenhamos enfrentado antes. E o pior de tudo, os pesadelos que atormentam nossos sacerdotes. Eles veem as nossas cidades queimando, e o nosso povo lutando entre si. Receio que essas visões sejam meros vislumbres de algo muito pior. Temos que nos preparar. Para o desastre. Como você viu, os Mantídeos começaram a atacar. Eu não imaginei que eles ousariam invadir as galerias Mouxa. Ainda falta muito para o próximo ciclo começar. Acho que a ascensão da nova Imperatriz deu uma injeção de ânimo neles. E enquanto isso, os nossos batedores relatam um exército Mouku se mobilizando ao norte. De um tamanho que não se vê desde Leishen. Com a atenção do Lotus Dourado dividido, os Moguls acham que essa é uma oportunidade de conquistar o vale. E o mais preocupante, embora o vale tenha sido purificado da corrupção dos Jaz, ainda há uma sensação de pavor tangível no ar.
O Grão Guardião tem falado de uma ameaça perante a qual estamos impotentes. Não consigo tirá-lo desse mal-estar. Talvez você tenha mais sorte. Tá prontinho. Tu pode usar esse console para conectar a gente à Câmara do Coração. Conexão remota estabelecida. Aguardando conclusão do circuito. E acalma aí, guria! Esse negócio não veio com um manual de instruções. Ai! Isso ardeu! Espera! Agora tudo faz sentido. Conectando o circuito de força. O que é isso? Interessante. Vou me lembrar mais tarde. Madre, estamos com tudo pronto. Entendido. Desviando energia para a força primordial. Chega! Você não vai me quebrar como fez com meu pai. A Revoada Negra purgará seu mestre de Azeroth. Dragão insolente! Todos vocês se prostrarão diante de Nuzot. Venha comigo, camarada. Vamos pôr um fim a essa história. A verdade final. Conquistada. Contemplem minha luta. Sempre há uma forma. Salve nosso mundo. Não importa o preço. Estão chegando a 100%. Não! Tu tem que continuar lutando! Eu sou a carne. Meu império negro é renascido. Não escuta as mentiras dele. Tu não pertence a ele. Tu é cria de Azeroth. A força dela é a força de vocês. Atenção! Novo ponto de ancoragem localizado. Então, tu tá esperando o quê? Entendido. Sequência de disparo iniciada. Segura firme!
Desde que foi ferida pelo Titã Louco, Azeroth grita de dor. Na hora do aperto, ela que emprestou seus poderes, hoje finalmente se encontra livre das garras dos deuses antigos. Sua canção ecoa pura e cristalina por essa câmara. Guarde o coração dela com orgulho. Saiba que tu não representa só um povo, mas sim toda a Azeroth.